Ó, é aqui, é aqui, é aqui, é aqui. Vai. Ué? Mulher! Conta, mulher! Conta. Meu Deus! Pera, depois eu faço roleplay. Gente! O carro voando! O carro da polícia voando! Puta que pariu. Tô voando aqui, ó. Eu e o Kauga tamo correndo. A gente foi com o Meu Deus, foi com...